Caríssimos irmãos e irmãs, aqui presentes, aqueles que nos veem, ouvem ou acessam pelos meios de comunicação, estamos na Trezena de São Sebastião. Esse ano a igreja vive o ano da oração, um tema que foi proclamado pelo Papa Francisco, preparando para o jubileu ordinário que ocorre a cada 25 anos, portanto, o próximo ano, jubileu ordinário 2025, com o tema Peregrinos da Esperança. E ano de oração, por isso mesmo escolhemos como tema da trezena a oração e a fortaleza de São Sebastião, vendo esse outro aspecto da vida de São Sebastião, além do seu martírio, ou os dois martírios, né, por flechadas no início e depois por pauladas e chicotes no final, mas também a sua vida de oração, que levou justamente a suportar ser testemunha de Cristo no meio de uma sociedade contrária à fé cristã, como foi a sua época de perseguição aos cristãos, e ao mesmo tempo de continuar pela oração, vivendo a sua comunhão com Deus. Porque estamos aí bem próximo do Natal, que Deus tornou próximo de nós em seu Filho Jesus, e o Verbo se encarnou e veio morar no meio de nós. Portanto, o Emmanuel, Deus conosco, está vivo hoje e ressuscitado no meio de nós, mas que nós estamos fazendo tornar-nos próximos de Deus pela oração. São Sebastião nos dá esse exemplo de vida de oração e nos convida a todos nós para que nós também, nessa grande cidade, com todas as suas virtudes e dificuldades, possamos também ser um povo de Deus que, junto com o seu trabalho, com a sua luta, viva uma vida de oração. Portanto, nós pedimos a Deus para que a semelhança de São Sebastião, a fortaleza da nossa vida no meio das questões familiares, para questões do nosso bairro, questão da nossa comunidade, questão da nossa cidade, vivamos a vida de oração, seja a nossa fortaleza. Ao mesmo tempo, estamos no segundo sínodo arquidiocesano sobre as missões. E a liturgia de hoje, meus irmãos e irmãs, nós vemos aqui Jesus que passa e chama. Chamou justamente Levi, o filho de Alfeu, dizendo: segue-me. Levi se levantou e o seguiu. Nós necessitamos de muitos missionários, muita gente que evangelize nas diversas formas, diversos carismas de nossa arquidiocese, vários trabalhos, vários ministérios necessários e importantes. Graças a Deus temos um bom número de vários trabalhadores da vinha que se colocam, de quem fez uma experiência com Cristo e passaram a servir, como no caso da sogra de Pedro, se colocam a serviço da igreja, dos irmãos e irmãs. Mas a cidade é grande, as necessidades são enormes, aumenta o número de condomínios, situações as mais diversas, além daqueles que vivem na vulnerabilidade, como os moradores em situação de rua. Mas tem muitos tão longe da igreja por diversas formas, pelo seu medo de às vezes sair à noite, pelo seu comodismo, pela sua frieza. E nós precisamos sempre cada vez mais de missionários. Nós rezamos pelas vocações sacerdotais de modo especial neste ano. Rezamos por todas as vocações também dos agentes de pastoral. E Jesus passa e chama Levi, e estava justamente ali, né, dentro da coletoria de impostos, que era um lugar não bem visto, né, pelos judeus. Nós ouvimos também, meus irmãos e irmãs, a leitura primeira, quando o livro de Samuel fala da escolha de Saul, né? Houve uma mudança na organização do povo de Israel, que não mais teriam juízes, mas sim teriam os reis. E aí fala da escolha de Saul também, e que não é apenas um rei conforme as ideias correntes ou de hoje, mas um rei também que era ungido, que era um sinal também do Senhor para a vida do seu povo. Foi justamente a conotação que a Escritura dá aos reis de Israel. Então Deus passa chamando as pessoas para diversas funções, diversas missões. Nós temos hoje a chamada de Saul e o chamado de Levi, né? Justamente aqui nas duas, na leitura primeira e o Evangelho. E nós vemos, meus irmãos e irmãs, essa necessidade de cada um escutar também a voz do Senhor, que o chama para servir, e não ter medo de deixar-se conduzir pelo Senhor, não ter medo de dar responder o seu sim a Deus,
para que Ele nos faça caminhar e servir até o fim dos nossos dias, dentro do carisma que nos é proposto, dentro daquilo que nós somos chamados, meus irmãos e irmãs. E uma segunda coisa da liturgia de hoje, do Evangelho, meus irmãos e irmãs, é que Jesus passa e chama Levi justamente diante de uma situação de pessoas que não eram mal vistas. E claro que quando sentaram à mesa para comemorar, estava ali juntamente com a mesa, cobradoras de impostos e pecadores. E as pessoas que se julgavam santas, se julgavam melhor que os outros, logo criticaram. Por que ele come com os cobradores de impostos e pecadores? Uma segunda coisa é justamente essa: a igreja é chamada a anunciar o reino, a proclamar a palavra de Deus a todas as pessoas e levar as pessoas que estão longe, de diversas formas, a serem também evangelizadas, a experimentarem o amor de Deus nas suas próprias vidas. E justamente é nesse aspecto que no finalzinho do Evangelho fala que Jesus respondeu: não são as pessoas sadias, ou pelo que pensam que são sadias, que precisam de médico, mas as doentes. Eu não vim chamar os justos, mas os pecadores. Esse anúncio, meus irmãos e irmãs, do Evangelho de hoje, a segunda parte do Evangelho, também que nos faz viver cada vez mais a nossa missionariedade, as nossas missões, ou seja, de como fazer com que as pessoas que estão longe de diversas formas, não só geograficamente, não só em regiões que não foram evangelizadas, mas também pela situação pessoal, pela situação humana, pela situação religiosa, que todos devem também ter o direito de ouvir a boa notícia, de ouvir a palavra do Senhor que chama a uma nova vida. E se alguém tem direito a ouvir, alguém tem o dever de falar. E o dever é nosso, de falar às pessoas, de chamar as pessoas para que encontrem esse amor de Deus nos seus próprios corações. Portanto, a palavra de Deus hoje dentro da nossa trezena, São Sebastião, nos ajuda a viver ainda mais o nosso segundo sino do arquidiocesano, que é sobre as missões. Missionários, evangelizadores, que tenham experiência com o Senhor, que como consequência leva boa notícia para os outros, para as pessoas ao nosso redor, para levar as pessoas ainda mais a viverem a fraternidade e a paz. Passando esses dias com a imagem peregrina, que é réplica da imagem histórica de São Sebastião pela cidade, nós vemos, ao escutar os sacerdotes, a gente de pastoral, quantas necessidades nós temos de evangelizadores, de missionários, para poder levar adiante a missão de proclamar o boa notícia a todos. E a palavra de Deus nos fala disso hoje. São Sebastião nos dá esse exemplo de homem orante, mas também soube ser missionário junto aos outros soldados da sua época, junto aos cristãos condenados, junto aos cristãos destinados ao martírio. E ele mesmo próprio, ainda hoje, com o seu martírio, o seu duplo martírio, e a sua própria vida, é um sinal para todos e cada um de nós. Jesus também passando com a sua imagem peregrina por essa cidade, chamando a todos a estarmos unidos, a sermos aqueles que fazem a diferença na cidade, que vivem cada vez mais a fraternidade e, ao mesmo tempo, fazem com que as pessoas ao nosso redor experimentem que é possível ser diferente, caminhar diferente, possa contagiar com a paz e a fraternidade dessa nossa cidade. Ainda mais agora, no início do novo ano, que os dias são como são, mas serão melhores conforme nós os fizermos, conforme nós correspondemos à graça de Deus. Que a presença da imagem peregrina de São Sebastião, que seu exemplo e a palavra de Deus continuamente proclamada nesses dias, nos impulsione para sermos testemunha do Senhor e contagiarmos a nossa cidade com a paz, a fraternidade e com a esperança, como é a caminhada nossa para o jubileu de 2025. Sejamos também nós, com a vida orante, peregrinos da esperança. Este programa teve o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor e evangelize conosco. Ligue agora, 0 operadora 11 42 00 80 80.